Dai. Agora pegas aí. Com fé. Bora. É agora. É. Não vá a pitar, cara. É, cara! Vamos! Sim, tá bem. Abemos papa, amore! Dá-se! Não faço a rir, cara. Como é que é, malta? Estamos de volta, como vocês viram aí nos takes anterior a este. Já trabalhou, confere. Fizemos aqui um... Não foi aquele chamado first start em que a temperatura da água já está a meio. Foi um genuíno first start. Pronto. Foi o segundo. Foi o segundo. Mas bem, Rosa, faz aqui um resumo do que eu trouxe, do que é que vocês fizeram. Pá, trouxe coisas boas, gostaste? Gosteste, epá, o material, principalmente aqui a nível de bagens, espetacular, não é? Além de ser de uma qualidade espetacular, epá, foi só chegar... Bateu tudo montar, certo, já. Não houve nenhum engano desta vez. Não, e até trouxe a mais, que é para o pessoal escolher. Pá, malta, olha, a gente até vai usar um para fazer para a Damoval. Tem que ser. Veio a mais, a gente não vai jogar fora. O radiador também foi chegar e montar, não houve nada a fazer assim de apoio extra, epá, nada? É só que por causa, por ter ar-condicionado, é preciso chegar ligeiramente atrás, epá, mas estamos a falar aqui... De meio centímetro, não é nada de especial. E o radiador, traz os encaixezinhos todos. Exatamente. Que se a gente tem ou não tem AC, não é? Yeah. Top, meu. Tanto até aqui para o intercooler. Intercooler, tudo. É só chegar e, pá, e montar. Foi só preciso esse bocadinho aqui, por causa... Toca ali, mas nada de mais. De resto, tubagens, está tudo, líquido, óleo... Bem, os líquidos estão todos, óleo, valvulina, anticongelante, óleo da direção... Estás a gostar ou está a ser chato? É um bocadinho chato este carro. Mesmo depois já estar praticamente a maior parte feito, é chato. É chato. É sempre chato. Este carro é um carro que requer muita paciência, não é? É. E cabelos. Já tens poucos. Olha, podemos ouvir eu a trabalhar mais uma vez? Bora lá ver se quer dizer, olha, tens de ligar aqui a bateria. Já, pomos a bateria. Pomos a bateria. Será que pega agora? Acho que sim. E caraças! Vamos lá ver ela trabalhar mais uma vez. É cara! Anca! Anca! Já queres dar uma agasada? Já estou aqui a carregar no acelerador. Hã? Gostas? Agora sim. Agora sim. Agora já gosto. Já olha, este barulho de escape direto. Não há patrão. É só um moleque. Era só meter rodas e transmissões e primeiro a fundo. É falta essa parte. Olha, então pronto, está aqui um ponto de situação, que é que... Próximo passo. É montar o resto. Próximo passo. Que é o resto, que é o resto. Olha, vocês, que se não querem aparecer no YouTube, andam daqui para fora. Que já trabalha. Já trabalha, companheiro. Isto aqui sai já daqui que primeiro ao corte, companheiro. Já trabalha. Até ficas maluco. Olha. Mal, mais um. Isto cheira-vos a lanche, não é? Cheira-vos a lanche. Cheira-vos a lanche. Que, my friends, vocês dois é que estão a trabalhar nisto. Próximos passos. O que é que espera aos meus seguidores no próximo episódio? Epá, o próximo já tem que estar pelo menos a rolar mesmo. A dar uma voltinha? Agora, sim. Agora falta aqui. Acabamentozinhos. Transmissões, óticas, para-choques. Pá, e mais uma coisa ou outra que não estou lembrado. Caixinha do filtro de ar, dump valve. Vamos usar a réplica Forge. Sim. É? Olha o seu peru. E pronto, olha, está aqui um update. Já ouvimos o carro a trabalhar. Custou, tivemos aqui uns problemas a nível de sensores. Sorte que tínhamos aqui um GT do Rosa que andou a fazer de dor de peças e descobrimos os sensores que não estavam a funcionar bem. Agora eu tenho que devolver os teus e mandar vir novos. Se der jeito, senão ficamos com dois GTs que não pegam. E acho que não é boa ideia. Portanto, fiquem por aí, próximo episódio se calhar já vamos dar boost, não, mas uma voltinha. Epá, pelo menos uma volta aqui ao quarteirão. É. Pronto. Então vá, fiquem por aí, na descrição vai estar as redes da malta, um grande abraço e um grande agacho. Gacho!